Thank you.
Thank you.
Enquanto você se prepara para assistir ao concerto digital que marca a retomada da temporada de 2020 das Orquestras de Guarulhos, compartilhamos alguns dos procedimentos de segurança adotados pela Orquestra Gru Sinfônica na preparação desse espetáculo. Os instrumentistas estão posicionados no palco com um afastamento maior do que aquele que é habitual, utilizando estantes e partituras individuais. Os contrabaixistas estão trazendo seus instrumentos de casa para que possam fazer eles mesmos a higienização deste equipamento. Tanto instrumentistas quanto equipe de produção estão utilizando máscaras durante todo o tempo em que estão reunidos. Os ensaios são feitos com dois intervalos e com três higienizações do palco a cada atividade. Esses procedimentos todos visam garantir a segurança da equipe que se apresenta na atividade desta noite, ao mesmo tempo em que é possível entregar para o público, que nos é tão querido, uma nova atividade artística. Sejam bem-vindos. Boa noite, seja bem-vindo ao primeiro concerto digital das Orquestras de Guarulhos. Hoje em dia, hoje é o concerto da Gru Sinfônica. E eu estou aqui com o nosso prefeito da cidade de Guarulhos, Guti, porque a gente é um dia não vou dizer de festa, não é correto dizer de festa num momento tão difícil, mas é um dia emocionante para nós, por poder recomeçar. Você talvez esteja conosco já há algumas semanas fazendo Som na Tela, que é o nosso programa de música de câmara, que segue normalmente na semana que vem com o septeto, mas hoje estamos com a orquestra completa e podendo fazer a reinauguração do Teatro Adamastor, que foi reformado, e eu estou aqui com o prefeito, que ele dá uma palavrinha com a gente. A gente vai anunciar para vocês hoje uma temporada digital que vai acontecer até dezembro. Seja bem-vindo, prefeito. Olha, é um prazer falar com todos vocês. Emiliano Patarra, nosso maestro, é um craque, e sua orquestra, obviamente, que não tem como ser diferente, é um grupo de craques, um time de craques, e a gente fica muito feliz. Como você bem disse, não dá para festejar isso, mas dá para sim a gente ficar orgulhoso neste momento de pandemia, achando formas de suportar um pouco melhor essa dor que a gente tem nessa guerra invisível, né, para que a gente comece a contar os dias para que esse negócio acabe de uma forma menos dolorida, menos chata. E é isso que vocês estão fazendo. A gente fica muito feliz, então, essa volta da nossa orquestra, com a reinauguração do teatro, que ainda não pode funcionar de maneira presencial para o público, mas a gente fica muito feliz, né? Não só pela reforma em tudo que foi feito, da infraestrutura, o teatro ficou maravilhoso, mas principalmente pela dedicação de todos os músicos que estão aqui. Parabéns ao seu trabalho. Quero desejar a eles muito sucesso, que eles consigam fazer cada vez apresentações melhores e que essas apresentações alcancem todos os guarulhenses e todo o Brasil. Por que não? Porque é digital. Se a gente tem o limite hoje físico de não poder abrir o teatro ainda, a gente não tem limite de barreira no mundo inteiro, porque o digital chega em todos os lugares. Então, meus parabéns. Levem o nome de Guarulhos aos quatro cantos do Brasil e, por que não, do mundo, e que a gente consiga cada vez mais passar por esse momento de uma forma um pouco mais serena e mais tranquila. Obrigado, maestro. É um orgulho muito grande fazer parte de você com essa retomada da orquestra aqui. Muito obrigado. Obrigado, prefeito, por estar aqui com a gente, por acreditar no nosso trabalho, porque se o prefeito não tivesse essa visão e essa crença no nosso trabalho, com certeza a gente não estaria aqui. Muito obrigado. A apresentação de hoje é um concerto normal, gente. É um concerto, como a temporada da orquestra está anunciada hoje, e ela vai seguir com uma programação pensada como a gente faz habitualmente, ou seja, vai ter momentos em que a gente vai estar trazendo obras-primas consagradas para cá, vai ter momentos em que a gente vai estar trazendo obras desconhecidas. Nós vamos fazer, sim, espetáculos de ópera, vamos fazer misturas com música popular. A partir de hoje vai ser anunciado, a gente já está com tudo pronto para todo mundo poder se agendar. A gente abre essa apresentação com duas peças. A primeira delas é uma estreia, como a gente vem fazendo no Som na Tela, é uma obra inédita de um estagiário de composição e regência da orquestra, que é o Fernando Gomes. Ela se chama Passarinho, e esse é um compromisso que a gente tem feito de estar lançando cada vez mais novas obras e reforçando essa nova geração de compositores. Então vocês vão estar ouvindo pela primeira vez uma obra absolutamente inédita, composta para a orquestra e desenvolvida pelo Fernando Gomes, que está aqui presente, vocês vão ver daqui a pouquinho. Depois a gente faz uma obra que não é tão conhecida e vale a pena conhecer, que é a Sinfonia número 10 para cordas, de Felix Mendelssohn. Mendelssohn era um talento jovem,
que tem muito a ver com a situação do Fernando, que está compondo, porque ele se lançou, compôs essa música novinho, e mais cheio de garra, cheio de ideias, mostrando um domínio profundo da tradição musical. Então, é uma sinfonia em um movimento, em si menor. E aí, eu vou comentar mais um pouquinho, mas a última peça do programa são as Metamorfoses, de Richard Strauss. Eu vou ter chance de falar um pouquinho antes de começar essa peça. Sejam bem-vindos, prefeito, muito obrigado. A gente vai receber a orquestra no palco e começamos. Obrigado.
Aqui é assim, é divisão de tarefas. O compositor entrega o microfone para o maestro. Se eu não tiver estragado muito a música dele, se estiver estragado, ele não desliga e não entrega. Bom, queria comentar, claro, para nós que somos artistas, faz falta o contato com o público. Por isso que eu brinquei a questão da palma. Não custa, né? Não custa explicar, quero dizer. Então nós ouvimos Passarinho, do Fernando Gomes. Foi uma estreia, uma primeira audição. Depois nós ouvimos a Sinfonia número 10, de Félix Mendelssohn, para cordas. Mendelssohn fez também 5 sinfonias para orquestra completa. Essas são muito lindas e muito tocadas. As de cordas são obras-primas, às vezes desconhecidas, e foi para resgatar uma dessas obras que a gente escolheu incluí-la nesse programa. A próxima peça, me desculpem estar ofegante, devido à máscara. Bom, romântico, mas de um romantismo bem tardio, e ela foi composta em 1945, ao final da Segunda Guerra, quando Richard Strauss estava num momento de grande tristeza por ter visto a destruição da cidade de Berlim, em especial a destruição dos teatros, dos lugares de fazer música, e a suspensão de todas as atividades de arte. Apesar disso, ele escreve uma obra altamente ousada e revolucionária, em que cada um dos instrumentistas que vocês vão estar vendo aqui atua como um solista. É um grande conjunto de música de câmara de 23 instrumentistas. E o fato, ao nosso ver, o fato dele estar apostando em escrever uma música de um jeito que nunca tinha sido feito, indica que ele está apostando no futuro, mesmo que o presente seja muito dolorido. E como a gente está passando por um momento que não é fácil para ninguém, nos pareceu muito apropriado para esse momento de retomada, essa música. Porque vivendo juntos, a comoção que o Strauss sentiu e que a gente sente ao tocar, a gente pode olhar para o futuro. É isso que a gente queria dividir com vocês. Muito obrigado, espero encontrar vocês. Semana que vem tem Som na Tela. E no dia 29 de agosto, nós temos a Orquestra Jovem fazendo um programa só com compositores brasileiros vivos. A interação entre compositor e a orquestra, compositor atualmente compondo e criando, etc. Muito obrigado.